Você encheu as ruas de esperança. Você gritou. Você vibrou e até dançou. Você sonhava em acabar com a corrupção. É, meu amigo. Bolsonaro interferiu na Polícia Federal para esconder os casos de corrupção da família. Vou interferir! Eles estão envolvidos em um esquema pesado que rouba dinheiro público com a ajuda de bandidos milicianos. E o PT? Olá, minha gente. Lula foi um presidente que governou com democracia, respeitando as instituições. Fortaleceu o Ministério Público, fortaleceu a Justiça Federal, fortaleceu a Polícia Federal, criou a Controladoria Geral da União, enfim, criou os mecanismos para combater a corrupção. Lula está conosco. Eu espero agora contar com você, com seu voto. Na hora do vamos ver, quem defende você é o PT. Esse povo sorria, esse povo comia, esse povo trabalhava, esse povo recebia salário, esse povo estudava. Ele sabe disso. Bota a estrela pra brilhar.